E aí, galerinha, beleza? Camarena mais uma vez. E se você não sabe, lembra que algum tempo atrás surgiu aí na internet, viralizou um canal no YouTube que fez aberturas de pro Bob Esponja em versão anime? Então, o maravilhoso Narmak, ele lançou, acho que mês passado, o primeiro episódio da versão anime de Bob Esponja. E graças a Deus temos seres humanos lindos, abençoados. Não sei quem são essas pessoas, mas eu quero agradecer a elas. Eles legendaram o anime em português, então a gente vai poder assistir de boa. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Sem mais enrolas em um, dois, três. Narmak Animation. Ah, só um detalhe, eu não assisti, tá? Eu juro pra vocês, eu não assisti. Não sei de nada que vai rolar aqui. Tô nervoso. Tencho, daijoubu desu ka? Kita ka, SpongeBob. SpongeBob. Kaniwa ga yabai to kiite isoide kimashita. Nani ga attan desu ka? Futochou basu wa? Mou inai. Calma aí, deixa eu aumentar um pouquinho a legenda, talvez. Não, não é aqui. Não, acho que a legenda deve estar de boa pra vocês, eu acho. Yatsu wa tsuyoku natte ita. Washi demo kono mise o mamoru no de seiippai datta. Sonna. Yatsu no nerai wa hajime kara mise dewa naku, rei no reshipi datta no da. Yatsu wa 5つのピクルスのことすら知っていた。闇のバーガーに潜む秘密を封じるためにわしが作ったレシピ。その存在を知る者ですらもうこの世には数人しかいないと。Tá bom? 一体どうやって、もしや。まさか店長がやられるなんて。なら、一刻も早く取り戻しに行かないと。すでにイカルドを向かわせている。何としても奴がクラゲ草原を出る前に取り戻さねば。向かわせた？一人で行かせたんですか？そんなの死にに行くようなものじゃないですか！それでも、あれは、あのレシピだけは奪われてはならないのだ！じゃあ、あなたはなんでまだここにいるんですか？イカルドにもしものことがあったら。わしはここで店を守る義務がある。イカルドは、この職場がどういうところか知ってて今までやってきた。ついてこられなければ、彼もそこまでの男だったという。Caralho, pra que isso, seu serguejo? カーニはでかくて野蛮で、金のためなら何でもする化け物だ。幾度となく他の店から耳にしてきたそのセリフ、嘘でいてほしかったです。ボンジボブよ、いつかお前も真実を知る日が来る。あの闇のパティの秘密と、お前自身の真実を、そしてわしが全てをかけてでもお前を守ってきた理由を。無茶はするなよ。O arco do robalo, ok. Olha o molusco. Mano, olha os personagens, velho. Olha que jogada Kuhaku, sensacional. obrigado pelo Prime, mano. Vamos continuar com a abertura do anime, que tá maravilhoso isso aqui. Mano, o Narmak é um deus, velho. O Patrick. A Sandy. Ok, vai ter o Bob Esponja do Mal. Lula Molusco Super Saiyajin. Mano.
Sim, foi bem... Pelo que eu reconheci através da abertura do anime, tipo, o Bob Esponja, pelo menos, chegou a pegar a Sandy e o Lula Molusco ficou com ciúme. Ei, juiz! Vai tomar caju! Tsukusou! Ia de shabon dama fui de baixa na cata! Ore no seda! Tanda yo! Icaruto! Alô? Patrick! Sandy! SpongeBob! Sandy! Icaruto! Saigo ni mikaketa no wa, ano iwa no atari da to omou kedo. Tatakatte iru no ka? Já nan de anata tachi wa koko de mite iru dake nan desu ka? Sore wa Icaruto ga, kuru na tte, itte. あやつは自分の名誉のために戦っている。大切なものを守れる強さ、絶望に立ち向かう勇気、イカルドは確かめようとしているのだ。自分にもその強さ。そんなくだらないことを本気で信じてるんですか？あなたたち二人が強いことは、僕が誰よりも知っています。そんな強いお二人が、イカルドの勇気やらプライドやらって言葉を鵜呑みにして見殺しにしたというんですか？フレンドのエフはどこへ行ったんですか？スポンジボブ行かせてやれサンディ。でもスポンジボブとイカルドはいわば同じコインの表と裏、二人とも拙者を震わせるほどの何かを秘めている。そしてあの何とも言えぬ顔がまたかっこいい。予言では醜い怪人が全てに死をもたらすと言っていただろう。A profecia do medicinão feio。奴らは違う。二人ともかっこいいから。Mano, olha a qualidade dessa animação, que linda! いやじゃない。これはただの石だ。初代の武器がこんなところにあったなんて。よし、これならいける。あとは。イカルド！Mano, que...SpongeBob anime t-shirts and more. Now available on newmemelin.com. Use the code HIGHFIVE. Adi! For 5% off. Adi no meio do... If you want to support the channel and more animations like this, take a little peek at this cool stuff. I can hear his footsteps. I won't let him take me. Be gone! Icaruto! SpongeBob! この富士壺頭、なんでここに？ Oh! Icaruto!していたのか。やっぱりイカルドはすごい。なんで来たんだスポンジボブ。俺たちじゃ叶うわけが。来るに決まってるだろう。なんで一人で戦おうとしたんだ。二人だったら勝てたかもしれないじゃないか。そしたらまたお前に美味しいところを取る。お Lula Molusco é o Sasuke. Ele é o Sasuke. しても、お前にはかなわなかった。サーバーとしても毎月表彰されるのはいつもお前だった。客から好かれ、給料はお前より高い。Caralho! お前は毎日仲間に囲まれて、それを借り。Referências! Referências! でも、そんな俺でも一人であの野郎を倒せたら、レシピを取り戻せたら、カニの野郎も見返せるかも。クラリネットも真面目に。ボケキテのコンセクトが。何言ってんだイカルド。友達なら僕がいるじゃないですか。
クラリネットだったら怪我が治ったらすぐにでも。Eita porra, ele morreu. Morreu. Ele morreu, chat. お前もいつも準備ができてと言ってるみたいだけど仲間が死ぬ準備はできてなかったみたいだな。お前だってもう気づいているんだろう。どんなに頑張ってもお前はあの時ピクルスを忘れて客に死なを出しちまった救いようのないコックなんだよ。 仲間一人救えないお前は名前をサクセスのやつからフェールドのFに変えた方がいいんじゃないかな。フポンジブブ黙れつってんだよクソが。 Eita porra, lá vem. Ó o bicho vindo, moleque. Ai, meu braço! Ai, meu braço! Eu senti aqui, cara. Até o nome dos ataques, velho. Nossa senhora! Nanda, nani ga okita? Ude! Ude ga! Ude ga meke de ude ga! Sama! Yokumo! Yokumo kono ude no ude o! Squashi! Eu tô arrepiado. Caralho, eu pensei que ele tinha morrido, velho. Hi everyone, I hope you enjoyed 6 months of my life well spent on making the grandest animation my booty has ever grinded out. Ele passou 6 meses fazendo essa animação. 6 meses. Isso aqui é um canal do YouTube independente. Sensacional. Que gastou 6 meses para entregar esse trabalho poderosamente perfeito pra gente. E ainda pra completar, contratou
atores japoneses mesmo pra fazer a dublagem. Dublagem não, né? Pra fazer a localização, as vozes em japonês. A gente teve uma porrada de profissionais excelentes nisso aqui. Obviamente, a... Porra, tô até sem palavras, velho, porque o negócio é muito bonito. Tipo, obviamente, ele não é nem um pouco semelhante ao clima da animação original, dos personagens originais, obviamente, porque foi toda feita uma adaptação pra forma como apaixonados por anime como eu e como vocês gostam. Honestamente, pelo menos na minha humilde opinião, não sei vocês do meu chat, não sei vocês que estão vendo esse vídeo no YouTube. Isso aqui tá sensacional, velho. Esse é o tipo de trabalho, da Armac, é um tipo de trabalho que se eu fosse rico, se eu tivesse dinheiro pra caralho, eu investia. Eu doava pra ajudar, pra acelerar o projeto do próximo episódio, dos próximos vídeos, porque, primeiramente, o talento desse cara é um absurdo. A qualidade dessa animação tá um absurdo. E o roteiro tá muito bom, velho. Cheio de referências a episódios que a gente conhece, a memes que a gente conhece. E, na moral, isso aqui tá... é muito bom, velho. Pois é, velho. Os produtores independentes cada vez mais insanos. Pra quem não conhece, gente, o nome do canal é Narmak. Eu vou até colocar aqui na tela. Ele tá com 1 milhão e 500 mil inscritos. Ganhou mais um. E, honestamente, eu espero que ele só cresça, só ganhe oportunidades pra poder continuar com esse projeto e que a gente fique muito feliz.